como reconhecimento desse evento através da imprensa e senti a obrigação de vir até aqui. Eu acho que como cidadão, como brasileiro, como alguém que se preocupa com essa palavra tão importante que é a democracia, né, tenho o dever de deixar uma contribuição, por modesta que seja, para que esse tipo de evento não aconteça mais no Brasil, nunca mais mesmo. Para quem, como eu naquela época, era jovem e queríamos ter a nossa liberdade, foi um período muito triste e deixou marca para sempre na vida de muitas pessoas, no sentido da destruição da dignidade. E no cartaz vai para o outdoor, com autorização para usar essa imagem, é naquilo que eu puder colaborar. Eu acho que fica aí um exemplo.